A paz finalmente alcançada, o descanso merecido. Existem muitos relatos sobre significado de sonhos. Nesse vídeo, você saberá o significado desse tipo de sonho. Curta esse vídeo e se inscreva, se ainda não é inscrito. Esse sonho representa a paz que tanto buscamos em nossa jornada de vida. A busca por caminhos mais tranquilos, os passos mais confortáveis, o descanso finalmente merecido. Porém, em nossa jornada de vida, quase sempre isso será alcançado por curtos períodos de tempo. Esses períodos de tempo em que se existe um pouco mais de conforto em nossa caminhada, ele serve para que possamos ganhar mais energia ou recuperar a que foi gasta. Jamais se iluda com esse momento, pois ele não será permanente. Em toda a complexibilidade de nosso cotidiano, damos um nome a ele, se chama vida. Por isso, ou por tudo isso, muita cautela nesse momento. Esse momento é propício para a chegada de vários forasteiros ou forasteiras que em seus passos doloridos, cansados de apanhar da vida, enxergaram em você, em seu conforto, algo a aprender. E isso, pode haver alguém que está disposto ou disposta a tomar esse conforto para si mesmo, ou até pior, aproveitando toda a guarda que está abaixada, destruindo tudo, pois não admita a felicidade dos outros em seus caminhos.